se tornou sem forma e vazia. E o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. Separou Deus a luz das trevas. E viu Deus que era bom. E disse Deus: façamos o homem à nossa imagem, e conforme a nossa semelhança, e domine ele sobre as aves dos céus, e sobre os peixes do mar, e sobre todo animal que se move sobre a face da terra. Criou Deus o homem, homem e mulher os criou, e viu Deus que era muito bom. E Deus lhe deu mãos para criar, mãos para amar, mãos para dar e receber, mãos para ajudar e defender. Mas o homem hoje tem usado suas mãos para destruir. Mãos feitas agora odeiam. Mãos feitas para dar agora roubam. Mãos feitas para ajudar agora se negam a fazer. Quando deveriam defender, agora atacam. Mas Deus estendeu suas mãos de amor ao mundo que se destrói a si mesmo na maldade e abraçou sua criação rebelde com suas mãos saradoras. Mas os homens recusaram seu amor e cravaram suas mãos a uma cruz. Eles disseram: fica aí, Deus, não precisamos de ti. Mas Deus não muda. Ele ressuscitou. Ele caminha por todas as partes deste mundo. Hoje, com suas mãos abertas, dilaceradas, esperando, desejando que você venha a Ele. Você quer estar com Jesus? Você quer recebê-lo em sua vida? Porque a verdade de Deus permanece para sempre. Você vai recebê-lo ou rejeitá-lo? Você tem que escolher: guardar para você a sua vida ou entregar-se a Ele. Sua é a decisão.